L'association Açaï, en partenariat avec la Ville de Lille, la Maison Folie du Oisem, la CMCAS Nord-Pas-de-Calais, a l'immense plaisir de vous annoncer la troisième édition du Lille Choro Festival, qui cette année rendra hommage à notre parrain, le tromboniste Raul de Souza. Chers amis du Lille Choro Festival, soyez les bienvenus sur la chaîne YouTube de l'association Açaï pour la troisième édition de notre festival, parrainé par Raul de Souza, le grand tromboniste, sous la direction artistique de Roberto de Oliveira et sous ma direction scientifique. Salve, Raul. Já estamos juntos, hein, meu compadre. Raul de Souza, um dos maiores músicos do mundo. Sim, a voz do trombone do mundo, trombone brasileiro, assim, que tomou conta de tudo. Quando ele chega, é muito swing, é muita frase, muita ideia, muita melodia, muito baile, né? Salve, Raul de Souza. Salve, Raul de Souza. Te amo, Raul. Tamo junto, hein? Até meu fumeu com o pai de Raul. Salve, Raul. Te amo. Feliz. Olá, meus queridos, a todos os amigos do grande músico e grande pessoa, Raul de Souza. Meu querido Raul, não tem como falar de você sem falar de resistência, sem falar de genialidade, de sabedoria, de um mestre, né? Um grande mestre, que tive o prazer de conhecer já em Viena, há muito tempo atrás, onde gravamos nossa primeira história juntos. Gravamos um disco, né, produzido pelo Paul Zauner, um grande disco de Raul de Souza. E então a nossa amizade continuou através de muitos anos e muitas coisas aconteceram, Raul. Sempre apareceu na minha vida, de uma forma ou de outra. Ele esteve na minha casa, o meu filho adorou ele, eles ficaram muito tempo juntos, né? Naquela época o Theo tinha 6 meses, né? E, bom, não tem como falar desse cara sem falar de amor e sem falar de a música, né? A música brasileira, né? A história de Raul de Souza, o que está por trás de tudo isso, né? De onde veio essa... Olha quem está aqui com a gente.
Oh, na nossa família musical aqui. O grande clube Porgy and Bess, com o nosso querido amigo Raul de Souza. É com imensa alegria que eu tive o prazer de fazer parte de momentos desse grande músico, dessa grande pessoa, desse grande mentor, esse gênio brasileiro que se chama Raul de Souza. Força, Raul, muita energia, muita música no teu coração, sempre. Olá, eu sou Gabriel Grossi, harmonicista, músico, compositor, produtor. Eu estou aqui para falar um pouquinho sobre nosso grande mestre, Raul de Souza, nosso Raulzito. Raul é um verdadeiro escultor dos ventos, um desenhista dos sons, das notas, das texturas musicais. Raul é aquele músico diferente, aquele que veio para escrever uma história definitiva nesse mundo e para mudar várias cabeças, para influenciar várias pessoas, para acalentar vários corações. Falando em mudar cabeça, eu sou um desses músicos que se influenciou muito pela música do grande mestre Raul de Souza. Tive o prazer de conhecer o Raul e de começar uma amizade mágica, né? Porque na vida existem encontros, mas os encontros são, alguns são muito especiais e são diferentes. Eu considero meu encontro com o Raul como um encontro de vida, talvez de outras vidas, talvez de uma história que nem a gente saiba direito. Em 2008, eu fui fazer uma turnê preparando para um disco que eu gravaria na sequência chamado Horizonte, um disco que eu homenageio meus grandes mestres do sopro, Paulo Moura, meu ex-professor Maurício Einhorn e, obviamente, Raul de Souza, que viajou comigo, fez essa turnê e que, a partir desse momento, a gente selou uma amizade, uma parceria e eu pude ver de perto o tamanho da genialidade e da grandeza desse gigante que é o Raul de Souza. Raul é eterno em tudo que ele faz, é definitivo em suas notas, em seus comentários, nas suas histórias que nos fazem ter saudades dos tempos que a gente nem viveu. Raul é para sempre. Eu mando aqui sempre muita força e eu penso diariamente no Raul, como um mestre, como um irmão, como um parceiro. E eu tenho a certeza de que o Raul sempre, sempre vai estar com a gente, com sua força, com sua grandeza e com sua música eterna e infinita. Gratidão, Raul de Souza. Só elas falarão.
amor acontecer é desistir, tornar-se o peso de si e tirar os olhos da flor da criação. Chegou a hora de espalhar nossa voz. Somente ela traduz tudo que vamos poder falar por nós. Tornar-se peso de si e tirar os olhos da flor da criação. Chegou a hora de espalhar a nossa voz. Somente traduz tudo que vamos poder falar por nós. Olá, eu me chamo Humberto Araújo, sou flautista saxofonista. Viva o Lille Festival, sua terceira edição, e muitas outras virão, se Deus quiser. É realmente fantástico ter o Raul de Souza no coração e no sangue da gente, na alma da gente. É um músico excepcional e é uma felicidade, uma honra falar desse ícone da música universal de todos os tempos. Né? Então, viva Raul de Souza, saúde, paz e muita luz sempre.
Olá, gente. Aqui quem fala é o professor Tias Carvalho. Sou trombonista aqui do Ceará. E falar do Raul de Souza é muito emocionante. Por quê? Porque o Raul de Souza, ele faz parte da minha maneira de pensar o trombone. Ele faz parte de todos esses anos e anos de estudos que eu venho fazendo com o trombone. E o Raul de Souza, ele é a cara do trombone brasileiro. O Raul de Souza é um trombonista eclético, um trombonista criativo, e que influencia e influenciou toda uma geração e vai continuar influenciando muitos e muitos tempos. Ele é eternizado, o Raul de Souza. E a minha história, assim, é, da primeira vez que eu ouvi Raul de Souza, foi muito interessante. Eu sou do interior aqui do Ceará, da cidade de Viçosa, e a primeira vez que eu ouvi o disco do Raul foi aquele disco No Palco, um disco do Raul que é ao vivo. E a princípio eu estava iniciando no trombone de vara, eu já tocava trombone de pisto, mas tinha passado para o trombone de vara. E quando eu ouvi aquele disco, eu não acreditei a princípio que seria trombone de vara, com aquela fluidez, com aquela execução, com aquela criatividade. Ou seja, foi um choque para mim quando eu ouvi pela primeira vez o Raul de Souza tocando, com tanta leveza, com tanta criatividade. Eu passei um mês chorando ouvindo esse disco, e aí foi aí onde o mar se abriu. E eu realmente disse, não, eu quero seguir isso. Eu quero seguir os passos desse trombonista. E aí foi que eu vim saber, pesquisar e ver que ele é brasileiro, que ele morou algum tempo nos Estados Unidos, gravou muito. E isso me, de uma certa forma, me levantou para eu querer estudar o trombone realmente de maneira bem focada. Então tudo isso, assim, eu devo muito, apesar de eu não conhecer o Raul de Souza pessoalmente, eu iria conhecer no festival de Choro e Lille na França, mas devido a esse momento que a gente está vivendo, não teve como, né? Então eu estou gravando esse vídeo para dizer o quanto ele é importante na minha carreira e desejar muita saúde e felicidades. Viva Raul de Souza, nosso trombone brasileiro. Esse excepcional músico brasileiro, que como se não bastasse, não é, as inúmeras qualidades de quem metabolizou o coração do Brasil em suas músicas, não é, e na qualidade de trombonista também, Raul se fez reconhecer e respeitar nos Estados Unidos, justamente a terra dos tocadores de sopro, não é? Cá para nós isso não é pouco, né? Raul de Souza, depois de formado aqui pelas esquinas mais importantes do Brasil e na companhia, não é, de alguns dos mais importantes músicos brasileiros, partiu para o mundo e o mundo lhe abraçou. Olá, amigos do Lili Choro Festival. Sou Samuel Rocha, violonista sete cordas. E quero, nesse momento, dizer da felicidade que foi conhecer o grande mestre Raul de Souza na edição de 2019, quando fui com o grupo Murmurando e tivemos a felicidade de tocar, e dentre vários grandes músicos, tivemos a felicidade de tocar para esse grande mestre que é padrinho do festival. E no dia seguinte, tivemos a oportunidade de ouvir, né, elogios do grande mestre ao grupo, sobretudo também ao nosso clarinetista Gil Tássio Santos, né? Ele ficou muito feliz em ver a juventude daqui do Nordeste, enfim, levando boa música. Isso foi um momento assim único em nossas vidas, em nossa carreira. E graças ao festival Lili Choro Festival, tivemos esse grande momento. E para finalizar com chave de ouro, tive a felicidade de fazer parte do grupo base que acompanhou e que prestou homenagem ao grande mestre, como falei, padrinho do festival. E foi um momento único, desde os ensaios até o momento do show, ouvir suas histórias e dividir esse momento com esse grande ícone da música brasileira, realmente estará guardado para sempre em meu coração e na minha memória. Então, vida longa, Raul de Souza. Viva o festival Lili Choro Festival. Viva a música brasileira, viva o choro. Meu primeiro encontro de verdade com Raul foi numa turnê. Ele me convidou para fazer uma turnê junto com ele na Europa.
E a gente ia gravar um disco, eu ia fazer uma participação no disco, e aí ele queria me conhecer pessoalmente. E me chamou para jantar na casa dele, tá? Pra gente se encontrar e falar sobre tudo, né? E aí eu entro no apartamento dele, assim. Primeira coisa que vem é um cheiro de rabada da cozinha e o Coltrane soando freneticamente no som. Rabada com Coltrane, foi a primeira coisa que veio, assim, Raul, rabada e Coltrane, né? Tipo, o Raul tem essa coisa, né? Muito familiar, assim, ele gosta de estar envolvido com os músicos dele, não só num contexto profissional, vai lá, sideman, paga e tal, ele sempre tem um envolvimento muito mais pessoal, familiar contigo, assim. Mas eu conheci o Raul através do Glauco Souter, né? O Glauco que fez essa ponte entre nós. Uma vez fui fazer um show em Curitiba, precisava dos músicos locais, não conhecia ninguém, e chamei. Eu sabia que o Glauco e o Indrigo eram os caras ali que estavam mais ativos, né, na cena. Chamei, ficamos amigos de cara, assim, e lembro que isso foi em 2015. E depois disso, enfim, continuamos convivendo um pouco, assim, e fazendo outros trabalhos. E aí um dia o Glauco falou, cara, eu acho que seria legal um encontro seu com o Raul, assim, eu acho que ia dar muito boa, eu acho que ele ia gostar, acho que você ia gostar muito. Eu falei, pô, pra mim seria um sonho. Isso 2015. 2 anos depois, eu tava indo pra Europa fazer uma turnê minha de alguns trabalhos, e o Raul também, foi nessa que o Glauco me deu um alô, falou, cara, pô, você vai estar na Europa? É o seguinte, a gente tá com uma brecha aqui, tem o pianista da turnê, mas por alguns shows a gente está precisando de um outro pianista. E aí foi quando tudo começou, e enfim, o Raul me chamou para fazer essa participação no disco e alguns shows fantásticos que a gente fez, assim, que para mim foram transformadores demais, assim, toda a energia de estar trabalhando com o Raul, a musicalidade, assim, a música, as histórias e a estrada e a comida, e sabe, tipo, é uma coisa que não é comum, não é comum, porque quando a gente encontra esses caras que são muito lendários já, muito, e bem mais velhos do que você, né, o bom peso, né, o conteúdo, é uma coisa muito impactante, assim. Então, tudo que o cara fala, você automaticamente, assim, sabe, ouve muito quieto. E tinha horas que eu não me contia, ele começava a falar, eu começava a filmar ele, porque era muita preciosidade saindo daquela mente lá. E, enfim, fora o som e...
Thank you.
Thank you.
Mateus Jardim on the drums. Mateus Jardim. Glauco Salter, Salter on the bass. On the bass. On the piano. Alex Correa. On the trombone, fifth stop. On the carousel, Raul Bissosa. Guten Abend. Raul de Souza, um dos maiores músicos que o Brasil já produziu para o mundo. Um cara que passou por todas as escolas da música brasileira e da música internacional, algumas também. Então, um cara que veio do choro e passou pelo samba, samba jazz, a gafieira, bossa nova, jazz, funk. Então, um cara que ultrapassa essas barreiras. E é um grande, grande músico. Tive a sorte de ter a sua amizade e trabalharmos juntos. E uma curiosidade interessante é que o nome do Raul é João José. E quem deu o nome Raul para ele foi Ari Barroso, no concurso de calouros dele, que o Raul já tinha ganhado já pela segunda vez. Falou qual o seu nome e tal. E aí João José, ele falou, não, isso não é nome de trombonista, seu nome agora é Raulzinho. E ficou Raulzinho por um bom tempo em homenagem em uma referência ao Raul de Barros, grande trombonista também daquela época. Então, o Raulzão era a referência e ali tinha surgido o Raulzinho. E conta Altamiro Carrilho também que o Raul tinha um trombone todo cheio de esparadrapo, furado e tal, que chegava e quebrava tudo, o pessoal não entendia como poderia assim sair som daquele trombone, daquele instrumento. Então o Raul tem
tem muita história, tem muita coisa, e ele é símbolo de positividade, de força da música brasileira, melodias, swing, ideias. Então é um cara impressionante e um símbolo de energia, não só na música, mas símbolo de energia de vida, energia vital. Então um cara que não é muito de papo, não, vamos sair tocando, vamos tocar, é tocar. E sai, já sai quebrando tudo e adivinhando tudo. Então é isso, ó, meu mestre, meu grande mestre Raul de Souza, um grande abraço, espero em breve podermos nos rever, meu amigo. E um abraço a todos que estão aí participando do Festival de Lille. Valeu, aqui Glauco Souter.